assim, ó. Tirou onde esses patinhos? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 patinhos, gente. Que gracinha. Hoje, gente. Ela comeu hoje de alho e pedro. Amigo a paz, tudo bem com vocês? Bom, meu povo, vamos para mais um vídeo hoje aqui no canal e, como sempre, deixa acontecer, deixa rolar. E aqui tem um pato brigando, dois patos brigando. Eu não vou, ai, tá jogando lama, meu! Ai, que pato ceboso! Jogou lama neu, gente. Eu tava tão limpinha, bonitinha, pra fazer um vídeo pro povo. Falei. Outro desistiu. Que revolta, povo. Jogaram lama em mim. Olha lá, a guerra. Olha. Vê se tem cabimento. Olha a situação do pato. Estacaram lama em mim. Olha aqui, ó. Tô toda respingada de lama. Minha nossa. É um pato e uma pata ou dois patos? É dois patos. Ei. Ah, valentão. Olha, gente, ó. Covarde. Fui separar os patos me lameou, gente. Logo hoje que eu resolvi ficar assim, meia apresentável. Bora lá, meu povo, para mais um vídeo. Agora é hora de dar o banhozinho do Josia, que é o primeiro banhozinho da manhã, né, Josias? O Josia tava aqui assistindo a Patrícia, gente. Vocês conhecem o canal da Patrícia, minha Rocinha querida? Olha lá o fogãozinho de lenha dela. Quem não conhece esse canal, gente, é maravilhoso. Agora eu vou colocar água, gente. Vocês viram que eu coloquei tudo de bom, né? Bom, agora deixa eu cuidar desse daqui, ó. Desse meu garotão aqui, ó. Tá chorando, mãe. Deixa a mamãe dar banho em Sozinha. Deixa a mamãe fechar a janela. Esse sol na cara do Sozinha. Tá muito escuro? Tá não, mãe. Que delícia de banho. Hoje vai se enxugar, né, Josia? Agora a mamãe vai colher aqui. Ele tá apaixonado ali pra Patrícia ali. Ele gosta de assistir a Patrícia, gente. Bem cheirosinho, né, Josias? Ele ganhou o perfume. A mamãe pega. Vixe, vixe que mamãe pega. Tá vendo, gente? Ó, é colo. É colo de mãe que acalma essa criança. Olha aí, Josias, que lindo. Meu tira a mão da boca, Josias. Gente, ele só tá aqui com minhas mãos. Ó o João lá em cima do pé de umbu. Tá fazendo o que, João? Procurando ovo. Procurando ovo. Tem quantos ovos aí? Não. Ah, mas não, esse ovo aí é o ovo velho que a mãe deixa para as galinhas virem botar. Ah, não. Eu coloquei ontem duas galinhas para chocar e estou sem ovo. Nesse exato momento, estava querendo preparar um bolo, mas não tem ovo, gente. O único ovo que eu encontrei foi apenas um ovo, né, que tá lá já dentro de casa, mas aqui fora não tá tendo ovo. Cedo até que tinha... Olha lá, o João Miguel achou um ovo. Dois ovos. Cuidado pra não cair, João. Pelo amor de Deus, que eu tô com o Josias, não tem como eu te segurar. Bom, pelo menos já achou mais um ovo. Sinal que a gente tem dois ovos pra fazer um bolo, né, João? Mãe,
Amanhã alguém vai botar dois ovos lá, eu vou pegar. Tá bom. Eu falei que pelo menos três ovos pra mim preparar o bolo. Mas se não tiver, vou fazer com dois ovos mesmo. Cedo até que tinha ovo, viu, gente? Mas cedo, de manhã cedo, o Thiago pegou os ovos e preparou um bolo também. Aí eu quero aproveitar que o forno aqui fora ainda tá quente e assar um bolo também. Né, Josias? Gente, olha o músculo do Josias. Fala assim, ó como eu tô gordo, olha. Tá aqui todo empolgado olhando pro patinho no chão, viu? Eu acho que eu vou lá preparar esse bolo. Gente, tá muito ventando aqui fora por causa do Josias. Mostra você aqui, fala que tá tudo bem com vocês. Beijo. Isso. Dá pra ver. Deu pra ver você? Vocês viram o João, povo? Gente, tá muito calor. É, pra quem não sabe, eu moro aqui no interior de São Paulo, né? No município de Andradina. Andradina é a famosa terra do rei do gado. Pois é, eu moro aqui. Gente, aqui tá muito, muito calor. E como é que tá o clima aí, onde vocês moram? Quem quiser deixar aí nos comentários, falar, ó, eu tô em tal lugar assim, e aqui o clima tá assim, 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 frito e assado. Pronto. Deixa aí pra mim saber como é que anda o clima por aí, viu? Porque aqui tá pegando fogo, mãe, gente. Precisando de chuva. Ó o João. Mamãe, eu vou fazer o bolo. O João quer que eu vou fazer bolo, gente. Tá, eu vou fazer bolo. Mas antes de eu ir lá fazer o bolo... Mãe... Tá, peraí, João. É o largato. Mas antes de eu ir lá preparar esse bolo, eu parei mesmo aqui. Foi pra mandar aquele carinho especial pra algumas pessoas que deixaram aí pedido nos vídeos, né, nos comentários, que foi a Ana Lúcia, de Minas Gerais, ela me pediu um abraço, sinta-se abraçada, Ana Lúcia. Também teve a Marlene, de Sertãozinho, Deus abençoe a vida de todas vocês. O Guilherme me pediu um salve, o Guilherme, canal GG Blog, o Guilherme também mora no sítio. É, e a Geni, ela não me pediu salve, não me pediu abraço, não me pediu beijo, não me pediu nada. Mas eu vou mandar beijo pra Geni mesmo assim. A Geni, ela tem um canal que se chama Do Lado de Cá por Geni Ferreira. E eu convido vocês, gente, que gostam de roça, né, dessa simplicidade toda, a irem lá conhecer o canal da Geni. Eu vou estar deixando o link do canal dela aqui na descrição para que vocês possam conferir os vídeos dela. Se vocês gostarem, se identificarem com o vídeo dela, se inscrevam também, gente. Apoiem a Geni, que vocês vão gostar. Deus abençoe a vida de todos vocês. E é isso aí, vamos continuar o nosso vídeo. Vou ali porque o João Miguel tá agoniado querendo preparar um bolo, gente. O Josias... Na verdade é o João Miguel, né, João? O João Miguel vai aqui ajudar a mãe. Fazer o bolo. É, fazer o João vai fazer bolo, né, João? Então, só que o João não sabe quebrar ovo. E agora? Como é que quebra ovo? Assim. Vamos quebrar ele. Põe o ovo assim. Abre. Abre o ovo aí dentro. Ixi! Põe aqui a casca. Pega o outro ovo. Será que a galinha botou? Top, hein? Pega o outro. Segura. A galinha deve ter botado. Mas vamos fazer só com dois ovos mesmo. Vai. Eita! Põe aqui. É, vai aprender. É assim que aprende. Bom. Esse bolo, gente, vamos fazer sem... Eu faço tudo bolo por rumo, mas dessa vez eu vou estar medindo aqui, tá? Esses copinhos aqui, se eu não me engano, é 160 ml cada esse copinho. Coloca açúcar. Então, vamos colocar. Deixa eu encher o copinho primeiro. Espera. Vamos ver quantos copinhos de açúcar eu vou usar pra preparar um bolo. Pronto, coloca aí. Muito? Pode pôr tudo. Isso. Agora a gente vai colocar manteiga. Margarina. Colocar uma... Coloca essa colher. Não, aqui, ó, essa colher aqui, ó. Uma. Vamos mexer aqui. Duas, colher bem cheia. Devagar, mexe bem devagar. Não mexe com pra não, senão pula pra fora. Não, eu mexi. Isso, mexe. Eu vou segurar. Eu vou segurar, mãe. É, então mexe aí, tá? O leite aqui, ó. Coalhou, gente. Mas eu vou usar ele assim mesmo. É só coalhar bastante assim, ó. Pra eles poderem ficar tudo juntinho, misturado, interagindo.
Né, João? Já que talhou, a gente vai usar esse leite assim mesmo. Aqui eu tenho essa farinha de trigo, que na verdade é uma mistura para pão francês. Como eu estou sem farinha de trigo, eu vou usar essa daqui, ó. Essa aqui é a minha farinha que eu uso normalmente para fazer bolo mesmo. Aí tá aqui, ó. Eu vou usar de medida, de novo, o copinho, né, João? É, deixa eu colocar. Deixa a mãe medir aqui. Oba, quanto que a gente vai usar? Pera aí. Mas quanto é isso? Essa farinha aqui, ela é salgada. Tá com muita. Acho que é bom peneirar essa farinha. Pera aí que eu vou peneirar. Pera aí, a mamãe vai peneirar. Segura assim, pra peneirar. Segura, não encosta. Não encosta, deixa assim, ó. Segura no alto. Agora assim, ó. Peneira assim, ó. Solta pra mamãe ver. Ela é cheia de gruminhos assim, ó. Dessas bolinhas. Deixa assim. Mexe. Vou colocar mais uma colher de manteiga. Vai dar 3 colheres. Deixa a mãe abrir o flocão. Vou colocar assim com o copo? Não, aqui, ó. Vou usar tudo à medida no copinho. Que aí a mãe consegue ter noção de quanto que a mãe tá usando. A bagunça, gente, que a gente faz com os filhos, né? Vai, coloca aí dentro. Uma. Vai, põe. Vamos colocar mais outra. Não coloca agora não. A mãe vai medir. Eu vou abrir essa aqui. Deixa eu pegar a tesoura. Essa é bem mais grossa. Nossa, que grossa. Vai, coloca. Agora a mãe vai usar pra medir o leite. Foi 2, né? É. A mãe colocou só 2. Agora o leite. Cuidado pra não derramar, hein? Tá bom. Não, é 1 copo. Devagar, cuidado pra não derramar. Eita. Isso, mexe bem mexido. João. É, tá cheirando queijo porque é o leite coalhado, né, meu filho? É, né? Olha aqui, mais. Pronto, deu 3 copos. Agora mexe bem mexido que a mamãe vai lá ver se o forno tá aquecido, tá? Depois a mãe vem. Vai mexendo bastante. Depois eu vou ver o que vai precisar de mais leite aí. Um pouquinho de leite e o pó royal. É lá de fora, mãe? É, vossa lá fora. O de lá de fora tá aquecido ainda. Deixa eu ver o tanto como é que tá. Aí, ó, como ficou? Vamos aumentar? Porque a forma que eu untei aqui, ela é grande. Só colocar com a colher? Não, vamos colocar mais milharina. É. Eu sempre chamo de milharina, né? Vai, esse coloca. Mais flocão, mais 1 copo de flocão. Põe. Mais 1/2 copo de açúcar. Esse. Pronto, coloca mais 1/2 copo de açúcar. Mexe. Eu acho que eu vou colocar mais 1/2 copo de trigo. Quase, praticamente quase 2 copos. Vamos. Pega aí mais pra me colocar. E agora, mais. Mais 1/2 de leite. Vai devagarzinho. Pronto. Mexe bem mexido agora, hein? Deixa eu ver como é que tá a leveza. Eu acho que tá um pouco grosso. Vamos pegar mais um pouquinho de leite aqui. Pronto, João. Agora pronto. Agora é só mexer bem mexidinho, tá? E se a gente colocar um pouco de coco ralado aí, será que fica gostoso? É, vai ficar. Então vamos colocar. É, vamos colocar 1 copo de coco ralado. Cadê aquele copo de coco? Aquele outro copinho que tava mais seco, hein? Vai derramar. Pronto, coloca 1 copo. Isso, João Miguel.
Olha, que gostoso que vai ficar esse bolo. O João Miguel que tá fazendo, gente. Olha, né? Tá cheiroso? Vamos ver se vai ficar gostoso. Eu vou deixar ele mexer bem mexidinho pra colocar aqui. Tá gostoso, gente. Tá gostoso. Então mexe, vai. Agora o João Miguel vai pôr o pó royal. Ah, não, tem que colocar aqui, ó, uma colher. Serve como uma medida de uma colher. Eita, aqui eu também tô fazendo só bagunça, né? É. Bem cheia. Pronto. Uma colher. Não, ainda ficou. Mexe bem mexidinho, mexe. É com a massa? Isso, João. Agora vamos pôr aqui, João. Coloca aqui. Consegue colocar? Isso, João Miguel. Eita! Vai, passa a mão aí. A colher. Gente, eu vou pausar aqui pra ajudar o João Miguel a colocar. Porque eu tô filmando e segurando aqui. Não tá difícil, viu? Gente, eu tô morrendo de medo dele deixar cair isso aqui, meu povo. Ele quer levar, gente, lá passar no forno. Olha pra frente que você vai cair. Deixa a mãe levar, deixa a mãe levar, deixa. Gabriel não, deu a toma dele. Gente, que medo dele deixar cair. Mas vamos, eu vou ajudar ele a levar, né? Já que ele quer levar. Ele quer dizer que foi ele que fez mesmo, né? Uia, a galinha pulando por cima da nossa cabeça. É. Abre aí, deixa que a mãe coloca, senão queima sua mão. Tá? Não, não precisa colocar fogo não, senão vai esquentar demais, Benção. Eu acho que aquele lado tá muito baixo, Pedro. Qual? Lá, o fundo lá tá baixo. Tá não, eu acho que é cair desses blocos aqui. Ou não? Tá muito, muito baixo lá. Pronto, agora deu certo, gente. Pode fechar. Fecha aí. Ele deixou ir lá que o Josias tá morrendo de chorar. O Josias tá morrendo. Gente, o Josias tá chorando. Deixa bem lacrado, bem fechadinho, passar bem rapidinho, tá? Deixa eu queimar aqui. Cuida aí. Desta vez não queimou o nosso bolo, né? Claro que não, né? Vocês estavam aqui, né? Não é possível que deixar o bolo queimar, né? Olha aqui, ó. Deixando o bolo queimar, gente. É impossível esse povo, viu? Deixa eu lá levar. Será que queimou? Acho que não. Cadê uma queimadinha do lado de cá, ó? Mas não queimou, é porque não, tava mais pra dentro, né? É. Cortadinha assim, que ele esfria rapidinho. Ó, gente, não queimou não, hein? Só esse lado de cá que deu uma queimadinha, ó. Eu acho que é caso que ficou mais na parte... Só vai, como ele é feito de coisa, ele desmancha um pouco. Esperar esfriar, porque aí ele fica mais grudadinho. Bom, o bolo não queimou. Ele ficou assim, gente, ó. Tá vendo, ó? Ele tinha dado uma sapecadinha bem nesse canto de cá, mas não queimou não. Tá esfarelando porque ainda tá muito quente. Coloca aqui. Então, como tá quente, então tá desmanchando. Mas ele tá muito, muito gostoso. Esse flocão, essa marca de flocão aí, ele tem um sabor, assim, bem mesmo parecido com de milho, com milho verde. Eu gostei dessa marca pra fazer bolo.
porque ela ficou com sabor de milho verde. Uma delícia. Olha. Aqui é suco de... Do que, gente? Do que esse de suco papo, aqui? De papo. De papo. Papo. Suco de jenipapo. Quem aí viu aí vídeo no canal sabe que eu, como é que prepara o suco de jenipapo. Olha que maravilha. Pro lanchinho da tarde. Um suco de jenipapo com... Um bolinho. Com um bolinho que o João Miguel fez. Quem quiser tomar café, toma café. Quem quiser suco, bebe suco. Eu vou querer suco de jenipapo. Eu também. João, vem tomar suco, João. Irmão que gosta. Vem, João. Tomar suco de jenipapo. Maravilhoso, meu povo. Olha. Bom, meu povo, é o seguinte, vou estar finalizando o nosso vídeo de hoje por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Então, por enquanto, só um beijo, um abraço, fica na paz. Deus abençoe a vida de cada um de vocês e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau, tchau!